Dia, galera do canal, beleza? Zero hora, estou aqui de novo fazendo check para saber onde vai ser o surf. Enfim, algum lugar vai ser o surf. Eu quero surfar. Bora fazer o check. Isso aí, galera do canal. Estou aqui no Canto do Forte. Eu escolhi vir para cá procurar uma onda que abre mais. Porque lá na minha reta tá bem balançado. Aqui ela tá um pouco gorda, mas pelo menos ela tem uma extensão de parede. Lá na minha reta tá quebrando nada, sem condições. Galera do canal, de noite, olha aí, ó, bar bem balançado, bem zoado, mas deu pra fazer uma session. Amanhã vamos ver se melhora. Esse vento à tarde atrapalhou, mas acho que amanhã até vai rolar umas ondas, galera. Mas é isso aí, importante estar no mar, importante remar, importante ter saúde e agradecer a Deus por poder estar aqui, né? Testar em pilha. Galerinha do canal, fiz um teste aí com ela, biquília. Eu não posso ficar muito tempo no mar, que eu tenho que trampar, senão ficava mais tempo. Mas ela funcionou muito nesse mar. Ó, esse é o modelo da biquília, show, hein? Curti demais, ela ficou solta. Ficou bem do jeito que eu tava imaginando mesmo. Muito legal. Salve, galera! Beleza? Hoje o teste vai ser com a 5 e 6. Minha neguinha. Vou cair de biquília. Ontem eu fiz um surf com a 5 e 8 biquília. Ficou muito boa e hoje eu quero testar ela
Biquilha, beleza? Aí, ó, vamos ver como é que vai ser esse surf. Bora pro mar. Fechando um pouquinho, mas se achar o rabo dela, vai que vai. Canal mais surpreendente.